dia, gente, tudo bem? Quarta-feira, sejam bem-vindos a mais um dia comigo, onde eu vou mostrar para vocês um pouco do meu dia e as refeições que eu estou fazendo para emagrecer. Eu estou fazendo a dieta do cão, estou na segunda fase, na fase cruzeiro. Esse é o meu 22º dia na dieta. Estou mega feliz, porque, gente, finalmente eu vou conseguir sair da casa dos 70 quilos, com fé em Deus. E a minha meta é conseguir isso antes do Natal. Só que hoje já são 22 de dezembro. Será que eu vou conseguir? Eu vou me esforçar ao máximo para sim. Já estou aqui com as minhas 600 ml de água, que eu tomo em jejum. Isso aqui, gente, ajuda tanto, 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 tanto. Sejam adeptos de água, de se hidratar. Depois que eu falar com vocês, eu vou beber água. Se hidratem, porque ajuda muito no processo de emagrecimento. Funciona para o nosso corpo, né? Para tirar as células ruins, fazer a renovação, limpar o nosso organismo. Então, é um monte de benefícios, sabe? Eu não saberia nem dizer aqui para vocês, mas depois vocês pesquisam. Benefícios da água, vocês vão achar assim, ó, diversos. Daqui a pouco eu vou trabalhar. Gente, eu coloco um casaquinho, porque de manhã aqui é frio. Aí à tarde eu vi que vai esquentar um monte, mas daí à tarde eu tô com uma regatinha. Aí eu tiro na volta. Então sejam bem-vindos. Se você não tá inscrito no canal ainda, por favor, se inscreve para me ajudar. Curte o vídeo, comenta, compartilha. E assina o sininho para todos, para sempre que eu postar um vídeo novo, você ser notificado pelo YouTube, tá bom? Então vamos juntos que a gente vai conseguir, a gente vai emagrecer, tá bom? Vou preparar aqui um café com leite. Ai, minha canela! Meu Deus, quase. De novo! Quase virei a canela toda aqui em pó. Deus do céu, ainda bem que não virou. Ai. Vou preparar um café com leite, sem açúcar, no caso. Vou colocar canela. Gente, eu amo esse café, assim, café com leite e canela, porque parece que a canela, ela dá uma adoçadazinha, assim, eu sei que é coisa de louco, coisa da minha cabeça, só que, assim, tem tantos benefícios a canela, sabe, que vale muito a pena a gente integrar na nossa alimentação. Aí, gente, eu tô aqui com os meus... Duas fatias de bolo do Can, né? E dois pãezinhos também do Can, que estavam no congelador. Eu tirei do congelador, coloquei no micro-ondas. Deixei bastante tempo no micro-ondas, tá muito quente. Ui, não tô nem conseguindo partir de tão quente.
Aí eu vou colocar queijo. O queijo a gente não pode comer muito, tá, gente? O máximo na fase cruzeiro são duas fatias por dia. Se for ricota, a gente pode comer uma quantidade maior, porque ele não tem gordura, tá? Mas esse aqui tem gordura, então tem que comer com mais moderação, tá? Aí eu vou comer uma fatia só. Aí eu vou pegar, dobrei no meio, coloquei, aí dobrei assim, ó. Aí coloquei dentro de um. Agora eu vou partir o outro e vou colocar a outra fatia dentro desse outro pãozinho aqui. Só que eu quero também requeijão cremoso. Porque eu tô com fome, gente. Vocês viram meu almoço, né? Comi só aquela linguiça assada. Era uma quantidade grande até. Só que eu já tô com fome, porque já se passaram bastante tempo. Eu não levo lanche da tarde, porque lá no meu trabalho, gente, não pode levar nada para comer. Eu já tô levando a comida escondido, assim, já tô comendo no vestiário e pedindo a Deus que ninguém veja, né? Mas não pode comer lá. Então, tomara que ninguém veja esse vídeo também. Eu contando os segredos. Agora, gente, eu vou comer aqui, que eu tô com muita fome de verdade. Meu bolinho de cenoura do Can, delicioso. Que bolo bom. Vou fechar uma janela aqui, porque tá entrando um vento bem forte. Tava entrando um vento bem forte aqui. Gente, eu vou terminar de comer. Depois eu vim falar mais com vocês, tá? Gente, vim aqui fora falar com vocês uma coisa que agora que eu me dei conta. À noite eu só tomo café, vocês já observaram? Porque eu gosto, desde criança, que a minha mãe acostumou eu e os meus irmãos a tomar café à noite. Então eu não tenho muito hábito de jantar, sabe? Algumas vezes eu janto, mas é raro, raro, raro mesmo, assim. O meu marido gosta de jantar. Aí eu faço a janta pra ele. E já tô aproveitando agora e colocando no pote a proteína que eu levo pro trabalho, né? Mas eu não gosto de jantar, eu não tenho hábito mesmo, assim. Eu fico me sentindo estranha quando eu janto. Eu gosto de tomar café com leite, gente. É o que eu mais gosto mesmo. E eu vim explicar isso pra vocês, tá? Mas não é obrigatório na dieta do Can, tá? Se vocês gostam de jantar, podem jantar. Aí no dia de proteína pura, vocês comem só a carne, no caso, ou a carne, ou o ovo, ou o peixe. E o farelo de trigo, ele é obrigatório, tá? Se você estiver na fase ataque, vai ser 1,5 colheres diária. E se você estiver na fase cruzeiro, serão 2 colheres. Aí você pode fazer ou panqueca, ou mingau. Gente, tem tantas receitas. Inclusive, eu já deixei algumas gravadas no canal. Se vocês quiserem conhecer, depois vocês vão lá e dão uma olhada na playlist do Can. Tá recheada de coisas boas, gente, de muito material. Tem lista de alimentos, o permitido na primeira fase, na fase de ataque. Na segunda fase, que é a fase cruzeiro. Aí eu depois, quando eu entrar na terceira fase, eu vou deixar a lista de alimentos também permitido nessa fase. E mostrar pra vocês como que é o meu dia a dia. Então, o aplicativo... Esse aplicativozinho que eu vou deixar aqui, ele diz exatamente, ele te dá um cronograma de quanto tempo você vai ficar em cada fase. No cronograma diz que até fevereiro eu já vou ter perdido esses mais 9 quilos, eu acho que faltam, né? Então, se eu perder antes de fevereiro,
que eu tô bem confiante que eu vou perder, porque a gente tem menos de um mês e eu já eliminei 7, quase 8 quilos, né? Então, assim, eu acredito que vai dar tempo, sim, de perder até janeiro. Aí eu vou entrar pra terceira fase. Mas aí eu vou atualizando vocês, tá? Eu vim aqui só pra dizer isso mesmo, que o café com leite e pão do Can e bolo do Can não é obrigatório, é porque eu gosto, sabe? Então eu faço assim. Mas se você prefere jantar, fique bem à vontade, jante, que vai dar certo também, tá bom? Depois eu venho aqui ainda falar com vocês e finalizar o vídeo, tá? Olha como tá aqui ainda, gente. Já são quase 7 horas da noite. Aqui demora muito de escurecer o dia. É incrível, né? Mas o Brasil tem suas surpresas, né? Lá no Nordeste, quando eu morava no Nordeste, às 18 horas já tava escuro lá em Salvador. E aqui às vezes, ó, aqui às vezes 20 horas e ainda tá tudo claro. Aqui no Rio Grande do Sul, do Brasil e Brasis. Então é isso, gente. Depois eu venho falar mais com vocês, tá bom? Vou lá pra dentro que eu vou assistir agora um pouquinho. 21 horas, gente, 10 minutos e bateu uma fome aqui. Vou comer linguiça e ovos cozidos. Gente, tô passando aqui só pra encerrar o vídeo de hoje. E agradecer a vocês que já estão inscritos, pedir a quem não está inscrito se inscrever, deixar comentários, curtir o vídeo e até amanhã. Tchau!